vamos ouvir o nosso irmão gilberto que fará o estudo para nós hoje então no... uma senhora executiva estava no aeroporto para tomar o avião para sua cidade que ela estava cinco dias numa outra cidade e tinha deixado a filha com febre com gripe então ela estava ansiosa e apressada para voltar para casa. A fila não andava e quando foi chegando perto do portão, ela puxou conversa com o um senhor que estava na fila e disse que chegamos, né? Ele falou assim: "É, chegamos para o final da próxima fila, que ainda tinha uma outra fila interna." Quando ela conseguiu chegar no, na moça que ia dar e autorizá-la a passar para pegar o avião, ela notou que a moça estava com ar cansado. Estava cansado e ela tinha se prometido que ela ia treinar a, simpatia, a paciência que ela estava lutando por ser uma pessoa de temperamento irrequieto mas ela estava fazendo, tinha lido um livro de autoajuda e estava vivamente interessada em treinar, em exercitar a paciência. Então ela olhou para a moça, a moça com ar cansado, já se trabalhando muito no dia, sorriu para a moça, e disse, que dia hoje, hein? Difícil, né? A moça abanou a cabeça e carimbou o passaporte e ela foi embora. Mas ela notou que a tela do computador estava preta, o computador estava fora do ar, que aliás um funcionário tinha avisado antes que a lentidão era porque a tela, porque o sistema estava fora do ar e... E ela notou que a moça, mesmo assim, a deixara passar. Então veja bem, é, o que que levou ela? Ela pensou, eu, eu sorri para ela, tive uma expressão de simpatia. Então vejam o peso, o valor da paciência. E da simpatia, que foram os recursos que ela precisava para passar. Provavelmente, se ela tivesse reclamado ou qualquer coisa, ela não passaria, a moça justamente e alegar que o sistema estava fora do ar e não adiantaria nada. Então, gente, primeiro ponto: a paciência é, aumenta. A nossa chance de conseguirmos aquilo que a gente quer. Muitas vezes não nos damos conta, pensamos que é na briga, no atrito, principalmente nos dias de hoje, que nós vamos conseguir. A gente pode até conseguir, mas vai levar também um, um adversário, talvez, sei lá. Então, gente. É Emmanuel diz que em sua luminosa autenticidade há de ser aprendida a paciência. Sem, olha só, a paciência precisa, para que a gente incorpore essa virtude no nosso espírito, ela precisa ser aprendida, sentida, sofrida, Exercitada e consolidada. Então veja os caminhos que a gente precisa trilhar para nos tornarmos uma criatura efetivamente paciente. Fora disso, não conseguimos. Então a paciência, em sua luminosa autenticidade, há de ser aprendida, sentida, exercitada, consolidada. Junto daqueles que nos povoam as áreas do dia a dia, se quisermos esculpila la por realização imorredora no mundo da própria alma. Quer dizer, junto com aqueles que vivem conosco, principalmente dentro de casa. Porque é quando a gente vive mais tempo, mais horas, não é? A Organização Mundial de Saúde considera. Que a felicidade completa está na conquista de três pontos básicos: completo bem-estar físico, completo bem-estar físico, completo bem-estar emocional e completo bem-estar no campo social. Bom, completo bem-estar físico. Tem alguém doente aí? Está doente aí? Não tem gente doente. Aí. Então todos os outros não estão doentes. Será que não estão? Vamos ver aqui. Então, é, o completo bem-estar físico é quando nós temos plenitude sob o ponto de vista é, físico não temos dor de cabeça não temos é, gastrite, não temos é, azia, não temos outros mal-estar por aí afora. Então, esse é o completo é, bem-estar físico. O emocional a gente não precisa nem falar, não é? é? Então, meus amigos, o que é o templo espírita? O templo espírita é uma, é uma, uma escola, a gente sabe disso. Um templo e um hospital. Se ele é um hospital, é porque ele vai receber muita gente doente, que somos nós. Se, ou somos ruim, como diz o samba, ruim da cabeça, ou doente do pé. Então, somos nós que estamos aqui no Templo Espírita, e nós vamos ver isso. né é... Olha, a paciência. Ela é, realmente é tão forte que um, um conhecido perdeu, deixou o laptop no táxi. Mas ele tratou o, o motorista tão bem, com tanta simpatia, que o homem fez questão de conseguir, deu um jeito de conseguir o seu telefone, enfim, e foi na casa dele devolver o laptop. O dono de um restaurante bem frequentado. A pessoa observou que ele reservava as melhores mesas para os clientes pacientes, para aqueles que sabiam esperar, aqueles que não reclamavam. Então vejam, nas mínimas coisas, a gente observa o poder da paciência nas nossas vidas. Né? É. Aliás, Paulo falou isso em Hebreus, e assim, esperando com paciência, alcançou a promessa. Palavras de Paulo, esperando com paciência, alcançou a promessa. E Emmanuel comentou: a esperança de atingir a paz divina com felicidade inalterável vibra em todas as criaturas. Todas as criaturas querem isso. Mas isso tem um caminho, a gente tem que saber esperar. Como diz a mensagem, esperar e alcançar. Para alcançar, na maioria das vezes, a gente tem que saber esperar. Então, esperar é uma virtude, principalmente quando o horizonte se apresenta praticamente sombrio dando a entender que nada vai dar certo, que nós não vamos conseguir nada. Mas se esperarmos, com paciência, sem exasperação, aí nós vamos conseguir, né? Esperar, diz Emmanuel ainda, significa persistir sem cansaço, lutar pelo objetivo e alcançar, expressa, triunfar definitivamente. Paciência é obstinação pacífica. Olha só, minha gente, palavras de Emmanuel paciência é obstinação pacífica. Então vamos ver uns exemplos vivos que a gente sabe na história, no nosso dia a dia. Thomas Edison, enquanto ele lutava para chegar a um resultado que era a do fio incandescente que daria luz, ele disse: "Enquanto lutava para alcançar, para chegar a um resultado eu não fracassei 700 vezes. Eu não fracassei nenhuma única vez. Eu consegui provar que essas 700 maneiras não funcionam. Quando, quando tiver eliminado todas as maneiras que não funcionam, descobrirei a é que funcionará. Os, os assessores dele, não, que, doutor, que é isso, vamos embora, larga essa ideia. Nós já tentamos 700 vezes e nada. Porque eles viam a, a história do copo meio cheio meio vazio. Né? Eles viam o copo vazio, mas Thomas Edison via o copo meio cheio. E continuou e conseguiu a lâmpada hoje, né, que, que causa até a gente vê, por exemplo, eles iluminam o Cristo Redentor com, com diversas cores, não é? No Maracanã eles colocavam uma cor para cada nação, para cada país que iria jogar ali. Então, mas a raiz começou lá com o nosso Thomas Edison. Né? Então, meus amigos, olha, a paciência é algo que a gente cria, exercita, igualzinho como o atleta exercita o músculo. Esses atletas que vivem levantando peso, que lutam, né? Aquelas lutas de madrugada, todos eles são musculosos, são, quer dizer, o músculo cresceu. Por que, que o músculo cresceu? Porque eles exercitaram. Quem não exercita o músculo, ele diz, se você ficar na cama deitado, vai atrofiar o músculo. Então, a paciência precisa também ser exercitada para crescer. E hoje, nós temos lugares maravilhosos para testar a paciência, para exercitar. Vou citar três apenas: é o mercado, a fila do mercado, a fila do banco. Já pensaram que maravilha? Quando a gente está chegando, que é a nossa vez, cai o sistema. Tem que esperar, olha que beleza, para treinar. Um dia eu estava no mercado, estava cheio, estava cheio, mas eu olhei uma fila, por uma razão qualquer, porque era atrás de uma coluna, tinha uma pessoa com metade do carrinho e, e, já e, indo embora, e uma senhora atrás dela sem, com um pacote de alguma coisa na mão arroz feijão não me lembro eu digo opa é aqui e fiquei olhando para o lado e me sentindo o mais inteligente deles todos né Pô, vocês estão aí ó, quatro cinco carrinhos lotados e eu aqui daqui a pouco você atendido mal acabei de pensar isso chega o marido dela com dois carrinhos já vi aquele carrinho que bota uma corrente um para o outro mas eu, de pirraça, fiquei atrás dele. Digo, não, eu tenho que ir para aprender, eu tenho que ficar e não me irritar. Vou ficar bonitinho esperando. Então, é uma maravilha esses lugares para a gente treinar, não é? Quer ver outro lugar? No trânsito. O trânsito, então, é PhD. O trânsito no Rio de Janeiro, principalmente, olha, quando você leva uma fechada, você tem duas opções. O impaciente. De escobras e lagartos impropérios. O paciente vibra, faz uma prece por ele. Já pensaram nisso? É. O paciente faz uma prece por ele. Vai ver, o homem está com um problema, está com a família doente, está indo na farmácia comprar um remédio, a gente não sabe. E se não for assim, se ele for um mal educado, se ele for um, um, um atrapalhado, a gente vibra por ele para ele melhorar. Olha quanta. Quantas razões para e vantagens para nos tornarmos pacientes? Não é? Quer dizer, então, o, a paciência tem isso. Tem, por exemplo, quando isso aqui sai do ar, a gente tem que ter paciência para botar ele de novo no ar, essa, essa geringonça aqui, né? Então, meus amigos, o, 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 o caixa eletrônico, né? São verdadeiros. Olha, o mercado, o, o banco, as loterias e, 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 o, e o trânsito são academias de custo zero. 0,800. Para a gente treinar a paciência. Olha que beleza. Vamos nos lembrar disso na hora da confusão, na hora do problema. Olha, eu falei, fui, fui ontem à barra que eu falei do, do centro ecumênico. Eu não sei o que, que houve na freguesia, mas só na freguesia o trânsito entalou. Mas estava parado. E eu, eu, que velho vale que eu estava com uma criatura, ela, ela, era, ela era paciente e impaciente, porque ela, olha, ela subiu calçada, andou na contramão, pediu licença, apertou, para que a gente pudesse chegar na hora. Não, senão não chegava. Se ela não subisse calçada não entrasse na contramão, nós não chegaríamos. Mas o problema foi dela, ela que fez isso. Eu não disse nada, fiquei calado para chegar na hora. Mas chegamos e falamos, olha, o Walt Disney foi rejeitado 302 vezes antes de conseguir um financiamento para a Disneylândia, para construir a Disneylândia. Já pensaram? Jorge Lucas utilizou seu próprio dinheiro para produzir Guerra nas Estrelas. Acho que todo mundo viu esse filme aqui, né? Foi um impacto, né? Quando surgiu, né? Guerra nas Estrelas, porque ninguém acreditava no seu projeto. Bom, quando o filme foi lançado, ele estava completamente falido, sem um tostão no bolso, no bolso. Depois do sucesso que foi o filme, ele ficou rico. Aliás, ele não ficou rico somente, ele ficou muito rico. Então vejam, é o, a obstinação da paciência, daquela criatura que não se desespera. Esses três exemplos do Thomas Edison, o, o, o Walt Disney e o do Jorge Lucas. Né? É. Se a impaciência é um hábito. É um hábito. A criatura impaciente, chamada estupim curto, ele é impaciente a todo momento. A paciência também é um hábito que a gente precisa exercitar. Que a gente precisa... Tinha uma amiga que dizia que o, a paciência, o Chico, que a paciência do Chico irritava a gente. Vocês já imaginaram, olha só, um dia, numa reunião mediúnica aqui, na segunda sala entrou uma barata voadora em plena reunião mediúnica olha desestabilizou a reunião uma médium saiu da sala com o espírito incorporado e o espírito mas eu não quero eu não tenho medo de barata não você não tem mas eu tenho e saiu embora aí o espírito desincorporou ficou até meio chateado com ela e foi embora porque ele não tinha medo de barata mas ela tinha medo de barata então um dia uma barata Investigadora, o Chico estava psicografando, a posição dele era a mesma, ó, com a mão na testa e com um o lápis, não mexia. Uma vez eu fiquei uma hora em frente a ele, ele psicografava a mesma mensagem, mais de uma hora. Eu fiquei com dor nos rins, porque não tinha mais lugar, tive que sair lá para o pátio para sentar, qualquer coisa. E ele continuou. Então, um dia, uma barata entrou pelo tornozelo do terno dele, foi subindo, e ele psicografando. E ele psicografando. E foi aí, palavras dele, e ela foi por caminhos não desejáveis, foi subindo, subindo, e saiu pelo colarinho. E não perturbou a psicografia dele. Isso não é paciência? É ah, Maraí, isso é o. Não, fala um, dez de cada vez para eu ouvir. Eu não... é, isso é paciência, é PhD de paciência. Você já conseguiu um supremo, a concentração suprema, que só a paciência dá, não é? Então, eu, fiquei, eu, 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 eu ri de rir quando soube que o espírito saiu reclamando com a média incorporada e ela... Não, que aí eu tenho medo. E aí o espírito se mandou, foi embora, porque não tinha medo de barata e ficou um pouco zangado com ela, viu? Então, meus amigos, é... a paciência. Olha, uma vez deram um pêssego ao Chico. Porque se ele tem paciência, nós também podemos ter. É, ele era humano, basta treinar. Uma vez deram um pêssego com um caroço ao ele e ao Chico e uma colher para ele comer. Quando você chegar em casa, pega, abre a lata de compota, pega o pêssego com o caroço e uma colher e tenta cortar. Então ele conversando com as pessoas, atendendo, ploc, o pêssego pulava para cá, ploc, o pêssego pulava para lá. Um amigo contou, ficou 17 minutos tentando cortar o, o pêssego. Até que alguém se escondeu, foi lá, põe uma faca e um garfo e deu para ele, e ele sorrindo foi lá e, e cortou o pêssego. Então o que é isso? Isso já é o o auge da paciência. Né? No, os valores, nós só trocamos um valor pelo outro quando a gente considera aquele valor lá na frente, o que chegou até nós, melhor do que o outro. A criança, por exemplo. Os valores da criança são brincar, brincar e hoje, antigamente era bola de gude, pião na terra, hoje é tablet. O um garoto de quatro anos estava com um tablet que a, a avó deu para ele e a secretária não conhece nada, foi correndo chamar a mãe e ele está com aquele aparelho seu, vai ver que ele mexeu, ele que é isso, fulana? Ele respondeu: "Isso é um tablet, isso é um tablet, ele já mexia no tablet, né? Então, Hoje os valores são outros. O, o rapaz estava no, no ônibus, é, digitando lá o smartphone sofregamente. Entrou um senhor, sentou ao lado dele, olhou. Acho que o senhor era de origem evangélica. A formação dele: Meu filho, larga isso, esquece isso, isso não é de Deus. Procura Jesus, aceita Jesus. Aí o garoto, sem olhar para ele,. Mexendo lá de tudo bem. Se ele me adicionar, eu aceito. Se ele me adicionar, é, ele aceitaria, né? Então, gente. Olha. A impaciência, via de regra, ela é filha da ansiedade. Pode observar. Todas as criaturas ansiosas. Via de regra, são impacientes. Mark Twain, aquele escritor americano, ele disse o seguinte: Os piores problemas que tive em minha vida foram aqueles que nunca aconteceram. Olha só aí, yeah. é. Os piores problemas que ele teve na vida dele foram aqueles que nunca aconteceram. Olha, o conta nos Hilário Silva que o um industrial Francisco Teodoro, ele tinha uma fábrica de, de tecer casimiras, ele era importador de fios e fazia casimiras caríssimas, tempo, do tempo do terno de, de casimira para o inverno, né? Quer dizer, eu acho que a maioria aqui não, nem, nem sabe o que é casimira, né? Mas pô, o Jadiel, eu, o Raul conhecemos bem, né? De casimira. Uma vez deram um ternos de casimira para o Chico. Casimira, aquilo para o inverno. Ele botou o terno, todo feliz da vida. No primeiro pobre que ele encontrou, o paletó foi embora. Já ficou descasado. E ele fazia isso com todo o presente que ele recebia. Né? Então o Francisco o Teodoro, o, é industrial, conforme conta Hilário Silva, no livro. Almas em... A Vida Escreve, psicografia do Chico. Com, por causa da guerra de 1914, ele parou de vender Casimira. E o estoque foi crescendo. O estoque foi crescendo, crescendo, ficou alto. E os credores cobrando, cobrando, e ele, sem a mínima condição de pagar, tentava por todo lado... Ele orava, pedia a Deus paciência, pedia a Deus calma, e abria a Bíblia e caía sempre no que esperasse, que ele, que ele tivesse a paciência de Jó, nem tanto, mas que tivesse paciência, e ele foi até que um dia, um credor mais, mais impaciente ameaçou é, publicar. Nos jornais, o, as dívidas, né? o fato dele não pagar. Quer dizer, porque ele estava praticamente falido, insolvente. Então, ele escreveu uma pequena cartinha e deu um tiro na cabeça, suicidou-se. O tempo passou, ele sofreu bastante no plano espiritual e as promissoras vencendo antes, né? Enfim, aí ele foi, ficou. 30 anos no plano espiritual 30 anos depois ele voltou levado pelos benfeitores espirituais ele era um homem de bem apenas aconteceu aquele transtorno na vida dele foi levado para a fábrica ele surpreso notou que no lugar da pequena fábrica tinha uma fábrica com três andares triplo de tamanho da fábrica antiga. Ele viu os filhos e os netos tocando a fábrica, na sala do, do, do filho, que era o presidente da, da sociedade, estava o seu retrato, lá atrás ele se emocionou muito. Então ele soube, ele soube, pelos benfeitores espirituais, que cinco dias depois. Daquele seu gesto tresloucado, que ele não soubera esperar, não tivera paciência para esperar. Cinco dias depois, a guerra terminou, o preço da casimira foi às alturas, dez vezes mais, e como ele tinha um estoque muito grande, eles não somente pagaram todas as dívidas, como reconstruíram, aumentaram. O poder da fábrica e a fábrica prosperou muito. Então ele soubera que, por cinco dias, mostrando o melancólico sorriso, Francisco compreendera então que a bondade de Deus não falhara. Ele, apenas impaciente, não soubera esperar. Disse um filósofo que a paciência é a arte da esperança. E nós vamos dar um exemplo maior aqui que foi Nelson Mandela da África do Sul. Nelson Mandela ficou preso 27 anos preso. No último, na última prisão que ele, que, que o colocaram, o guarda dizia irônico para ele: "Não, você não sai daqui, você morrerá aqui". E os guardas urinavam em cima dele. Os guardas eram brancos. Quando ele saiu, ele não perdeu a paciência, nunca se revoltou contra os brancos, nunca desistiu do sonho de uma sociedade em que negros e brancos pudessem viver em liberdade e harmonia e nunca perdeu a esperança de um dia ser libertado como realmente foi. Então ele escreveu em um diário que mantinha na prisão. Um dia voltarei a sentir a grama sob meus pés e caminharei ao sol como um homem livre. Após 10 mil dias, aos 71 anos, Nelson Mandela foi totalmente libertado e partiu para conduzir a África do Sul a uma verdadeira democracia. E ele dizia: nunca deixei de acreditar. Que essa grande transformação ocorreria. Então, gente, Emmanuel diz que quando nós respondemos a mesma pergunta feita, normalmente pela mulher, né? a mulher é que pelas estatísticas é que fazem mais repetidamente as perguntas. Né? Quando a gente responde é, a mesma pergunta pela quinta vez, com o mesmo tom de voz, Aí nós já incorporamos a paciência dentro de nós. Pela quinta vez. Hein, Raul, já pensou? Pela quinta vez, respondendo no mesmo tom de voz. Tinha um casal, ele espírita, mas ele era mais espírita do que a mulher, mais animado, empolgado. E ela era certinha. Ela botava umas, uns chinelos na porta, na varanda, para que ele tirasse o sapato. E para não não sujar o brilho do, do, do assoalho que ela colocava no tempo do Sinteco. Né? Quando ele entrava em casa, ele recebia uma saraivada de, de recomendações. Fulano, tira o sapato, não bota a mala na, na, na mesa. Não tira o casaco, não bota na, na cadeira, que não é lugar de, do casaco. Então ele entrava em casa e não sabia se entrava, com as mãos no chão e os pés para o alto, né, para não sujar nada. E ela era ali firme. E ele se tornou espírita, qualquer recomendação dela, ele dizia, qualquer reclamação dela, você tem razão, minha filha. E um dia ele, ela reclamou dele umas oito vezes. Oito vezes ela escutou esta frase: Você tem razão, minha filha. Até que na oitava vez ela explodiu. Mas que diabo é esse? Você só sabe falar: Você tem razão. Você tem razão, minha filha. Ele respondeu pela nona vez. Quer dizer, então, a, a, a paciência dele, a calma dele, impacientou, irritou a mulher, porque ele se tornou uma pessoa realmente paciente. Ih, rapaz, onde é que eu estava, hein? Sabe por quê? Não, sabe por quê? Porque a minha palestra é decorada. Quando eu esqueço, eu tenho que começar do início. Vocês vão ter paciência para ficar até dez horas aqui, dez e pouco, hein, Obras? Tá bom, né? Tá bom, né? Então, então é isso, meus amigos. o, o tempo é uma questão de interesse. Então, olha só como é que a gente torna-se paciente. Vocês já viram aquelas, aquelas promoções no, nos Estados Unidos, daqueles magazines, aquelas lojas de departamento, principalmente agora na tecnologia, quando eles vão lançar um produto novo, que a garotada, a rapaziada, fica dias, horas na fila, aqui no Brasil mesmo, quando vem um conjunto desses, que bate bastante, né? porque... Não sei nem que ritmo é porque eu sou do tempo que o rádio tocava música, mas eles batem. A garotada fica no sereno, no, no, no frio, na fila, leva, leva, como é, leva tenda, leva barraca, leva tudo. É tudo paciente. Por quê? Porque o tempo é uma questão de interesse. Interesse. Um dia eu estava com um orador famoso que eu não vou dizer o nome dele. Já esteve aqui várias vezes e virá semana que vem aqui. tá lá no programa. Eu, hein? Eu estava no sinal com ele, 11 horas da noite. Levando ele para casa queria ficar, e ele começou a se sacudir no, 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 no carro. E eu estou notando ele se sacudir nervoso, né? Porque os carros iam embora. 11 horas da noite, sinal vermelho, mas todo mundo passando. Ô né? oh, Gilberto, anda logo, você não está vendo, pode ter violência, de que, é, uma rapaz, você está do meu lado. Do meu lado você pode ficar tranquilo, que não, aqui no Rio você não vai sofrer nada. Quer dizer, impaciente. Então é uma questão de interesse, não é? então quando eu, eu, eu quando eu namorava que eu queria não é? É, é quando o pai da moça dizia que o horário para chegar naquele tempo era terrível viu para chegar é, lá era oito horas às vezes eu me distraía chegava seis horas duas horas antes quer dizer, porque é o, o problema de interesse o tempo você, no, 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 na, no, na partida de futebol, no Maracanã, quantas vezes para ver o Flamengo jogar, porque ninguém é perfeito, né? Quantas vezes para ver o Flamengo jogar, eu chegava duas horas antes daquele tempo do Maracanã. Por quê? Porque sabia que ia ficar cheio, então era uma coisa que eu gostava, que eu queria fazer. Então eu não me impacientava, a gente ia e ficava tranquilo. Então são os ângulos da paciência, né? Vocês sabem é, quais são os remédios mais vendidos no mundo? Os remédios mais vendidos no mundo são os ansiolíticos, os, o Rivotril, né? Conhece, tem caixinha em casa, né? É, é Rivotril, Lexotan, é, estão, estão na, na crista da onda. Então são os remédios mais vendidos, é, os ansiolíticos, os calmantes, os antidepressivos, não é? Então, depressão. Ah, eu estou com depressão, vem cá. Depressão é uma doença que contagia, igual a, a, a gripe. Não, não me beija, não. Você está gripado? Para, para eu não ficar gripado. Será que quem está depressivo a gente tem que se afastar dele para não pegar depressão? Então, a depressão, a ansiedade, o pessimismo, a irritação, a intolerância está dentro de nós. E sabe o que, que acontece, minha gente? É, essas doenças do sistema nervoso que nós citamos são doenças. Oriundas da não aceitação da vida que nós temos. Podem observar isso. O ansioso, depressivo, o, o nervoso, ele não aceita a vida que tem. Ele reclama, ele acha que está errado, que ele merecia outro tipo de vida. Então, diz o Birajara Frontin, que é do presidente do CEOI, que se Deus quiser vai fazer a palestra segunda-feira aqui. Que depressão é uma birra da criatura com Deus. Então ninguém pega depressão por estar junto ao depressivo. Então o depressivo, o neurastênico, o nervoso, o impaciente crônico, ele instalou aquilo dentro dele. Então sabe o que, que acontece, gente? A insatisfação é igual um espinho marcando a nossa vida. A pessoa insatisfeita é como se tivesse um espinho permanente marcando a nossa vida. Vocês já viram? Eu, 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 hoje não tem isso, né? Mas eu sou do tempo que às vezes a gente, a gente é, o, o sapateiro colava a, a, a sola quando saía, ele colava com taxinha. E às vezes a taxinha, acontecia qualquer coisa, a taxinha furava o solo do, e ficava no nosso pé. E não tinha jeito, a gente está na cidade, botou o sapato de manhã e era obrigado a andar com aquela taxinha espetando nosso pé o dia inteiro. A insatisfação é assim: a insa é a insatisfação. O insatisfeito ele é insatisfeito o dia inteiro. Ele, é, ele abre a janela, meu Deus do céu, vai chover, meu, não é? Quer dizer, o aí ele não sai. A insatisfeita, por exemplo, aí liga a televisão. Oito e meia da manhã, para relaxar. Aí vai ver Ana Maria Braga. Às as, as nove e meia vai ver... É, Tem a saúde, não sei o que é saúde. Hein? Bem-estar, ela conhece, ela conhece. Bem-estar. Dez e meia, Fátima Bernardes. Depois vem o RJTV... Depois vem o Sport TV, depois vem o, o jornal. Olha, eu não vejo televisão, não, viu, gente? A minha mulher é que fala. Então, meus amigos. Então, olha, os estados negativos. Agora vamos, vamos ver o seguinte: é a pessoa ficar triste é natural, não é natural? Às vezes, uma decepção. Um plano que não funcionou, então é natural que a pessoa fique triste. O que não é bom é a pessoa se tornar triste, sistematicamente triste. A pessoa, não é? é tem dias que a gente sofre uma agressão, um amigo tratou mal, aquilo tudo, e nós ficamos magoados. É natural que a gente um dia fique magoado com uma situação qualquer, um relacionamento. Agora o que não é bom é nós nos tornarmos criaturas magoadas. Não é bom nos tornarmos criaturas tristes a vida inteira, sistematicamente tristes, como não é bom nos tornarmos a vida inteira magoados. Não é? O que, que vai acontecer? Vai acontecer a depressão, entendeu? Então, guardar mágoa, ressentimento, não é bom. Não é bom. É perfeitamente natural a criatura sofrer. Nós estamos encarnados, é um mundo de prova, e expiação, no nosso relacionamento diário. É natural. Mas sabe o que, que acontece? É... Quando a criatura se torna magoada, é, com mágoa, sistematicamente, quando a criatura se torna triste, sistematicamente, pessimista, constantemente, nós criamos uma segunda vida dentro da nossa vida. Então, sabe o que, é que acontece? Nós criamos uma segunda vida, uma vida artificial que não estava na nossa programação, dentro da vida real. Que vai abreviar o, o nosso tempo de vida aqui. Então, a criatura neraustênica, violenta, nervosa, triste, que guarda rancor, que guarda mágoa, ela cria uma vida artificial falsa, segundo o ponto de vista espiritual, e que incorpora a sua economia espiritual e que, por consequência, de tanto espancar o espírito, essas vibrações agressivas, de tanto espancar, ela vai sair do corpo antes da hora. Podem ter certeza disso. Ela vai abreviar o tempo que deveria ficar dentro do corpo. Então, meus amigos, é, diz Pedro Richard que nós temos vidas dúplices. Enquanto estamos na carne, porque o estar na carne pode ser para muita gente um jogo de máscaras, um, jo um teatro de artifícios. Então, a criatura tem uma fisionomia aqui no centro espírita, ele tem uma outra fisionomia dentro de casa, via de regra diferente. O um garoto perguntou ao pai: aquela pergunta foi direta no, na, na testa do papai, por que você é diferente em casa? Como? Diferente como? Não, diferente do centro. No centro você é uma pessoa, em casa você é outro. E o pai ficou encabulado, meio encabulado para poder responder. Então, às vezes, nós temos uma, um, uma máscara no trabalho. No trabalho, somos muitas vezes verdadeiros escravos. O chefe manda, fulano, vai lá comprar uma Coca-Cola para mim. Sim, senhor. Ele vai correndo. Ai da esposa se deixar a, a, o colarinho dele mal passado, ou, ou a, a mesa mal colocada, ele explode como um verdadeiro tirano. Quer dizer, na, no trabalho é um cordeirinho, em casa é um verdadeiro tirano. Então a vida encarnada em seja, é, como disse Pedro Richard no livro Ceareiros de Volta, é essas vidas dúplices. Então a gente incorpora uma vida que não é uma vida real, é uma vida sobre a vida. E com isso desencarnamos antes do de tempo. Quem já passou dos 50 anos aqui, quem já passou dos 50 anos aqui, eu digo o seguinte: o caminho de volta está mais próximo, não está? Do que quando iniciamos a caminhada? O caminho de volta para quem passou dos 50 está mais próximo. Não é? Para voltar para a pátria de origem, que é o mundo espiritual. Então, meus amigos, será que nós não estamos desperdiçando valores, energias, físicas e espirituais? Nos tornando agentes da impaciência? Será que nós não estamos agredindo o nosso perispírito, o nosso espírito, por nos tornarmos criaturas explosivas? Não que a gente vá ser uma criatura completamente, quer dizer, sem personalidade, não é isso que se fala. Mas. Ninguém teve mais personalidade entre outros do que o Gandhi. E o Gandhi venceu uma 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 nação poderosa como a inglesa sem e armada, sem dar um tiro sequer. Eu não tenho que perdoar ninguém, ele disse, porque eu não fui ofendido. Então, vejam, para ser paciente e a, e a, e a esperança a paciência é filha da esperança. Nós temos que ser fortes, nós temos que ter coragem. Porque a coisa mais fácil é ser impaciente, a coisa mais fácil é a pessoa explodir, se revoltar, é, reclamar quando se desagrada de alguma coisa. Agora, ser paciente, não, não é? Então, meus amigos, vejam, vamos pensar no seguinte: não há nada pior do que os melindres. A criatura fica moada porque não foi convidada para o aniversário ou para o casamento. Eu conheço gente que anota quem ligou para ele no dia do aniversário. Fulano não ligou, aí ele bota o nome dos que não ligaram para ele, É. e bota até a hora da hora que ligou, né? A hora que ligou. Então, então a pessoa se melinda porque a fulana não não, não convidou para o aniversário dela. Ou porque, a gente, porque não deu bom dia, mas tá, a gente está com um problema tão sério na cabeça que ela está passando direto. E é, é verdade, Amélia, não é para rir, não é para chorar. Então é isso que acontece. A pessoa anota, não é porque nós somos nós somos cobradores, exímios cobradores, e nem sempre bons pagadores, não é? Eu vejo, a gente vê na reunião de desobsessão. Tem espírito que está uns 100 anos cobrando, 150 anos cobrando. Ele é bom cobrador, ele está lá cobrando, não, ele me deve. Então, meus amigos, às vezes, eu, não, eu briguei com a vizinha porque emprestei o um tape erra. a ela, ela não me devolveu. Meu Deus do céu! deixa para lá compra outro teppier bota no lugar dela, deixa para vai ver ela gostou daquela cor daquele jeito daquele tamanho não é não custa nada igual aquele ó tá terminando viu gente o olha eu comprei um telefone sem fio e veio o um manual sem fio fiquei todo prosa tem bina tem uma opção de coisa, tem o registro das ligações feitas, tem o registro das ligações recebidas. Eu fiquei todo prosa. E já é, a gente que não costuma abrir o um manual, né? a gente joga para o lado, né? pensa que sabe tudo. Aí quando eu olhei o um manual em espanhol, eu mal balbucio o português. Como é que eu vou ler um manual em espanhol? Aí larguei para lá, olha, ele só é, como é? toca. E eu atendo, digo alô e respondo. Mas nada eu, Bina, nada dele funciona. Porque eu não sei mexer no manual. Porque a gente joga o manual para lá, né? Então, gente, o espírita, para concluir, o espírita nasce quando ele se torna espírita. Porque, olha, o espírita é carimbado, viu? O espírita, ele está registrado na ficha dele. No plano espiritual, vai reencarnar e vai se tornar espírita. E espírita quer dizer compromisso assumido. E quando, olha que beleza, ninguém, nenhuma religião tem tantas é, condições para acertar do que o espírita. O espiritismo nos dá todos os recursos para acertarmos mais e errarmos menos dá a gente sabe tudo e que relativamente ao nosso entendimento e ao nosso alcance a gente sabe tudo a vida depois da morte de onde nós viemos quem somos a lei do progresso a lei de causa e efeito a comunicabilidade entre os dois mundos a gente sabe de tudo isso né então meus amigos quando reencarnamos toma lá meu vai ser espírita Toma lá, meu filho, leva esse manual para você saber como é que vai fazer. E qual é o manual dos espíritas? Manual dos espíritas. O manual dos espíritas. Deixa eu ver, vou mostrar para vocês o manual dos espíritas. Cadê? Olha aqui, ó. Manual dos espíritas, entre outros. Para errar menos, o Evangelho segundo o Espiritismo, está aqui. É um manual que a gente recebe quando se torna Espírita. Não recebe? O Evangelho segundo o Espiritismo, o livro dos Espíritos, para acertar mais e errar menos. Para fazer hoje o que deixamos de fazer no passado. Então, por isso que o Espírita. Ele não tem hora, ele não tem o um dia, ele não tem rotina para ele, viu? Então, meus amigos, o, o espiritismo nos ensina que a vida na Terra é tão curta, meu Deus do céu, e por ser tão curta é uma infelicidade a gente fazer coisas, utilizá-la malbaratar essa vida. A vida na Terra é tão curta, sob o ponto de vista da eternidade, que malbaratar esta vida na Terra atrás de coisas puramente ilusórias, materiais, que vão ficar, é um desapontamento muito grande para a criatura, para o espírito. Então, por ser muito curta, ela é valiosa. Por ser muito curta a vida na terra, ela é valiosíssima para aproveitarmos até o limite. Todos os grandes trabalhadores que nós conhecemos viveram quase à beira dos 90 anos. Chico Xavier, Ivone Pereira, Hermínio de Miranda, é, quantos mais? Uma série de trabalhadores foram praticamente quase aos 90 anos de idade. Sabe por quê também, gente. Primeiro que o trabalho é, é, é remédio, o trabalho é saúde. Depois porque os trabalhadores são poucos. Os trabalhadores são poucos. Jesus sabia que eles iam ser poucos. E por serem poucos são valiosos. Eu não sei nem se eu dou um exemplo meu, mas você, eu vou dar um exemplo meu. Porque cabe, mas não é por vaidade não, viu gente? Eu fui ao oftalmologista e ele, ele fez lá o teste de o exame de leitura e viu que eu estava, é, que eu estava como é, é, lendo 90%. 90%, num total de 100%. Aí ele foi ver se eu tinha catarata. Gilberto, a tua catarata está numa, den, numa densidade de moderada a agressiva. Como é que tu enxerga? Eu digo, não sei. Eu sei que eu enxergo. E ele falou, se eu trouxer dez oftalmologistas aqui, eles não vão entender como é que você enxerga. Não sei, eu sei que eu enxergo. Leio bastante, leio letra pequena. Quer dizer, naturalmente a misericórdia né, fez um túnelzinho lá na catarata que eu pudesse enxergar. Então, meus amigos, a vida é tão, repetindo para encerrar, é tão diminuta que é lamentável nós jogarmos ela fora. E por ser tão diminuta, ela é muito valiosa. Então, como disse Jesus. Jesus perguntou, que fazeis de especial? Está lá em Mateus, capítulo. É melhor ir ver no Vinha de Luz. No meu é página 133, nesses livros novos. Então, encerrando, Emmanuel informa que os espíritas possuem patrimônios de entendimento muito acima da compreensão normal dos homens encarnados. Que a vida na terra é aprendizado, é transitória. Então, é muito justo que ouçamos a interrogação do Mestre Jesus: Que fazeis mais do que os outros? Muito obrigado, Uma, muita paz a todos.